E fala aí, galera, eu de novo, Miguel, vou gravar de novo tô falando, vou gravar uma série de Roblox de Money Road, de Block Strike e de Subsurf pra vocês. Vou abaixar aqui um pouquinho, que minha mãe tá dormindo, que é 5 horas. Eu perdi. Ele é aqui porque ele vai trabalhar. Entendeu? Bora começar mais um. Desculpa aí, galera, que eu tentei ver a câmera. Uma série que você fique ligado aí no canal. Eu ainda não fiz um canal, só que eu tô gravando um vídeo, entendeu? Bora pegar os skins aqui. Pegar aqui. Não pode. Agora eu só vou pegar essa caixinha aqui. E fique ligado que eu faço vídeo às 8 horas e às 7 horas da manhã. Às 7 horas, às 8 horas da manhã e às 7 horas da noite. Eu já tô fazendo isso pra botar vídeo no meu canal, entendeu? Eu não tenho canal ainda, esse aqui eu vou ter. Tchau, galera. Tchau, galera. Falou!